Что случилось? Как он не мог превратиться в это? Не знаю. Я все это время выходил из убежища. Потом Лем вдруг вышел на связь. Я так обрадовалась. Но это уже был не он. А этот монстр. Я пыталась до него достучаться, но... Ты же его слышишь. Ты одарболец, что-то с ним сделал. Бедняга. Я не хотел его убивать. У тебя не было выбора. Ты одар бы его в покое не оставил. Что теперь? Посмотрим, про какой-то механизм он говорил. Я думаю, он на другом конце той комнаты, где ты нас нашел. Пошли. Огнемет. Пригодится. Сломанный. Найти бы детали к нему. Повсюду оставляет следы. Это как своеобразная форма общения с ним. Сколько странных штуковин. Похоже, он что-то конструировал. Может, тот самый механизм? Você quer me ouvir mais? Deixa eu ver o que é essa área aqui. Não é para lá. Ah. Eu vou aqui. Ok? Ok.
pergunta pra lá. E eu falo que não tem jeito. Eu vou perguntar. Capacidade de munição. Olha um pontinho lá na frente. Tudo no máximo. Poder de fogo, só poder de fogo. Falta. Mental. Poder de fogo. Ficar pegando os tabus na tela. Eu matei o chefão que mandou os guardas nossos aí e ele. Aquele lá da Jana lá, que estava ali em cima? O Neil, o ajudante principal dele aí. Essa arma aqui, mano, não tô conseguindo usar ela. Aí, né? Vamos matar ele. Vamos lá. O chefão transformou ele. O bicho lá no sol. Que tela? Isso aqui é a tela que você vai fazer nas melhorias. Agora cadê o corte dele? Это снова вы, детектив. Ele vai melhorando. Fazendo as melhorias, né? Aí você vai pegando os itens. Aí vai melhorando as armas dele, vai melhorando o desempenho do corpo dele. É um check-up completo, né? Uma análise da saúde dele, né? É, do desempenho dele máximo. Aqui deixa as armas no máximo, aquela cadeira ali deixa o corpo dele no máximo. Aqui salva o gamer, sabe, essa maletinha. Né? Aqui tem um slide da vida dele, né? Cadê a cafeteira? Tem a cafeteira ali, a cafeteira tem um café que ela... Esse aqui era o primeiro chefe. Ligado? Esses caras aqui tudo entrou no. Esses caras aí é tudo que tá dentro desse mundo aí. Que tá ajudando. Que tá ajudando a organização ali, que tá por trás do. Esse negão aqui é o. Eu, se não me engano, ele é o chefão. O Neil, cadê ele?
cima de ele. Ele já era. Tem uns aqui que já era aqui, ó. A única que eu vi viva ainda é essa japonesinha que ainda tá viva. Uma outra menina também que conhece a parceira dele, ó. O Neil é aquele cara ali, ó. Я не хотел его убивать, но Теодор не оставил мне выбора. Рико шеф трансформировал его в монстра и пытается выбирать скраб дей. Só que eu tive que matar ele, né? Não teve jeito, eu era o Rico. Eu tava com uma chama aí, bicho. Nossa chama não teve jeito. Chegou aqui, é? Sinistro, hein? Vamos ver como é que eu tenho agora, né? Isso aqui é um ponto de ressonância. Eu tenho que achar esse ponto. Ressonância. Saco. Onde é que é o ponto dela? Onde é que é o ponto dela? Você vai pra... Campo de Alemão, não tem? Sorocaba? Aquela subitinha ali pra ir pra... Campo de Alemão, pra igreja, não tem? Aquela primeira viela que tem movimento ali, que entra, esquerda, pra cá, ó. Sei. Um pouco para baixo da drogaria. Aí quando passa a gente tá bem. Deixar pra trás. Tem um pontinho amarelo ali, você tá vendo um pontinho amarelo? Matando? Então. Você tá na contrada ali. Tá faltando alguma coisa pra poder pegar essa. Pra poder passar por aquela porta ali. Aqui. Se isso pega. Volta. É, eu sei que pega, mas eu tô. Poxa, cadê a mulherzinha lá? Tá com o coletivo atrás de mim, não? Ah, é, ela disse nos patados. É, se não me engano, ela era uma cientista. Entendeu ou não? Cientista. Olha ele aqui, ó. O sarro. São vivo, né? É, ele era um policial, pô. Entendeu? Ele é um cara que foi enviado também daqui pra cá. Só que... Muito carinho no ele. Entendeu? Vamos nele. Так ты знаешь, что это Уоллес? Конечно. Он у нас отличается от поиска кадров. Но что он делает с Нэмом? И зачем он это делает? Ты много о чем не знаешь. Теодор хочет заполучить Лили. Ты видела, что он сделал с ним. И если потребуется, он сделает это с любым. Он порвет все в клочья, лишь бы поймать ее. Я не могу этого допустить. Ele só vai resgatar a filha dele, né? O outro também que é a filha dele. Onde não ajuda? Ele é um cara bem experiente, tá? Ele tá com o Ciro Gusto? O Ciro o quê, mas... Я не уверен, но это подозрительно напоминает излучатель стабильного поля. Как бы там ни было, он им сказал уничтожить его. И я это сделал. И даже знаю как.
Это я. Себастьян, я уж думала, ты про меня забыл. Ну что, ты закончил со своей взрывчаткой? Да, теперь еще повод, где бы ею бабахнуть. Отлично, отправляю свои координаты. Тащи весь арсенал. Пойдем на охоту. Я уже иду. До скорого. Olha, como apareceu aí essa cena? Ela nem ouviu nunca. Era muito Скажите, когда можно будет. Não sei nada. Скажи-ка мне, Торос. Última coisa, Торос. Осман. Так ты уже была знакома с Хоффом? Все знают Хоффман. В Мёбиус все попадают только через ее кабинет. Ей можно доверять? Раньше я бы ответила нет, но ничто так не заставляет мне смотреть лояльность, как предательство со стороны руководства. Она здесь ловушник, как и все мы. То есть ты не уверена? Да нормальная баба, просто немного отмороженная. Ну да, сложновато доверять тем, кто смотрит на меня, как на молекулу под микроскопом. Не знаю, что будет, когда мы взорвем эту штуку. Я тоже. Но мы хоть что-то делаем. Вряд ли Теодор согласится оставить Лили в покое. Он, похоже, не из тех, кого можно уговорить на правильный поступок. Так что, прикажешь стрелять на поражение? Просто говорю, что нужно быть готовыми ко всему. Никто не знает, что здесь может произойти. Извини за вопрос, но как девушка с твоим характером оказалась в такой организации, как Мёбиус? В армии я была подрывником. Военные одолжили меня Мёбиусу для спецоперации. Когда моя служба закончилась, пришли они. И ты просто вступила в их ряды? Они умеют убеждать. И знают, о чем следует помалкивать. Я выполняла задания, которыми точно не буду гордиться. От тебя ждут слепого повиновения. А если ослушаешься? Когда Мира предложила мне шанс выбраться оттуда, я согласилась. Несмотря на все, что я сделала, у меня остались представления о морали. Скажи-ка мне, Торос. Ну как, этого хватит? На 10 таких штук хватит. Готова взорвать по твоей команде. Я готов. Пойду посмотрю на оборудование за стеной. Удачи вам обоим. Поехали. Операция «Набери зад» начнется через 3, 2, 1. Ты как, Торос? Торос? Ты где? Себастьян Стелларос, ты отказываешься ступить во тьму. Значит, хочешь вытащить меня на свет. Необдуманные решения всегда тебя подводили. Но иди, я тебя жду. Хочешь найти любимую дочь? Так иди. Узнай только о чем ты мечтала. Господи! Лили! Ты здесь? Não tá aí nesse mundo, entendeu? Eu fiz não tá. Quem tá aí é tipo. Pessoal! Nossa, mano. Parece que pode tirar. Thank you.
патроны кончились. Eu tenho esse sinalizador aqui, tá vendo? Raidinho aí? Ele diz pra mim pra na direção assim. Tá cheio de corpo aqui, cara. Os caras que mandam, os chefes que mandam. Objetivo é não perder tempo. Você vai pegando muito bagulho no jogo. Tá diminuindo, tá vendo? Tá diminuindo? O que? O número ali? Isso aqui é um pedaço do score. O objetivo é chegar no 1%, tá vendo? Tá diminuindo. Vamos olhar pra tela porque você vai encontrando uns bagulho, né? Ah, espécie pra você melhorar. Ah. Tem que tudo tem esses bagulho, né? Só que tem eles, só que tem uns. Você passa fome. Se é aquilo ali, eu não vou ficar 2 anos pra achar. Por isso que ele tem o comunicador, né? O comunicador rastreia o sinal pra mim aqui. Já me viu, né? Me viu ali. Ele me viu. Mostrou o olhinho ali e ele me viu. Machadinho se pegar bem na explodir em você já é. Bomba de gás. Ah, só atira nele. Tem que trocar de. Ah, não aceita em arma. Um baú. Tipo rádio. Esse 1x. Tem que ir pelo raidinho agora, ó. Tá vendo o raidinho na cintura? O raidinho ele é tipo subir. Oh,
Essa faquinha. Você dá uma faquinha no cara, o cara não morre, por favor. Ele tá em pé, ele é mais fácil dos caras não. Ele tá abaixado. Eles têm dificuldade de ver você. Eu posso chegar perto dele assim e matar ele na faca também. É bom também. Muitos grupos. Muitos grupos. São os pedaços também. Tem uns bichos que ele transforma em outro pegando os pedaços do outro. É, a menininha lá com a papel se transformou. E aqui ele mostra. Vamos aqui no cachorro. Tem 12 e tem 10 aqui. Cara, ele é um chefe, ele é um padre. É, é tipo um padre. O cenário dele é outro. O outro era um artista, o cenário dele é outro. É, ele lá conhece, ele fica dormindo. Vai me ver, mas os parça dele não olham. Mesmo se os outros caras ver, vai chamar a atenção dele também, viu? Tiro nele já era. Mudou não? Tiro nele. Falta o último. Ah, mas tá, acho que você sabe aí. O cantinho da tela, você sabe que assim. É claro que eles vão se assustar, né? Chamar atenção daquele gordão. Eu nem sei qual que é.
Шага. Transporta para um mundo. Tem um zumbi que ele fica deitado assim. Aí você passa perto deles, aí ele sente seu cheiro, aí ele vai lá e quer pegar você. Tipo assim, ó. É, aí ele vai gritando, gritando, gritando e vai chamando os outros. Entendeu? É assim que funciona. A espeta com o gordão. Passado, é uma história. Os caras,
Dave Reed é um forte em sobrevivência psicológica, terror psicológico, ele é forte nisso. Tenta pegar ele pelas correntes. Cara, é que esse aí é o do... Matou aquele ali. É do índio. Parece que tá cheio de... Difícil chegar com ele. Ele veio correndo e explodindo em você. Você tem que achar o cordão fica. Tem muito cara, né, mano? Tem que ir com pouco sangue e morrer nisso. E você vai sozinho pra lá, mas você não vai te ajudar. Cadê voltar, acaba de dar. E a luz, cadê?
sabendo onde você pega esse bagulho aí, ele vai vir aparecer. Vamos pegar? Consegue matar a faca? Como é que chega e mata na faca? Você tem que chegar pertinho e aí vai aparecer a opção A. Aí você aperta, mas você tem que chegar perto sem deixar ele te ver. Difícil. Você tem que ficar muito agitado, você tem que esperar o melhor momento pra você pegar ele nas costas. Ó, aí dá? Dá. Senão você pega ele de costas. Espere ele, espere ele, espere ele, espere ele. Você não pode ir de frente com ele, pra te ver. Tá te vendo. Você tem que saber dominar o outro. Ah! Demora pra ficar pra matar isso tudo na faca, demora, bicho. Tem um que você não vai conseguir matar na faca, tem aquele gordão. Gordão não dá pra você matar na faca. Ele explode. Eu consigo tirar a fina azul, parada? Eu tirei tudo, irmão. Tiro não. Tirou? Já fez a parada. Vou colocar tudo naquele. Escortou, eu tô tudo seco. Você passa ali com a pá, você tira tudo, pega o saco preto, ajunta tudo, né? Joga no escuro, você não consegue ver. Você não vê eles. Fica mais fácil pra eles te ver. Ele tem uma lanterninha tipo aqui, ó, perto do coração, tá vendo? Eu não vi com muita munição e sangue pra cá. É da nave aqui. O jogo não deixa de ter opção de nada. É, você tem que trabalhar com o mínimo de coisa possível. Fica mais difícil ainda. É assim, quanto mais difícil, melhor pra tela. Melhor pro jogo. Melhor pro jogo, né? Pra mim. Eu só tenho o quê? Tá o quê, gente? 211 graus. Só 12 e essa aqui. Não tem nada. Só aqui. Eles estão tudo perto da porta, ó. Ah. É por onde ele sabe que você vai passar por lá, né? Você tem que passar por lá. O chefe já bota perto da entrada lá que ele sabe, não, ele vai passar por aqui, né? Então não tem pra onde ele correr, vamos ficar aqui
Que ele vai passar por aqui, não vai pegar ele. Ih, aí nós encontramos. Isso, exatamente isso. Tem que passar por aqui, não vamos deitar aqui e esperar. Mas tá morto mesmo. Não dá nem pra correr, pra escorrer aqui. Você tem que escorrer pior, né? Se ficar em pé é pior. Ele tá diminuindo. Já tem um perto, tá vendo? Ele tá ali. É que eu vi ele no escuro, cara, pra catar ele de costa. Consegue me explicar? Consigo. Sim. Ele vira pra lá, é onde você chega. Certo pontinho ele renova. Sim. E você não pode brigar com o outro. Tá, sacou? E você esperta. Por isso que tem que pegar no caminho. Vai matando o bolinho. Não vai pegar dois. Você não tem sangue. Não tem munição, começa a enfrentar um monte. Pega um. Mais 10 do que você é, mais é. Tem uns itens que você pega, tem uns itens que faz parte. Tem uns itens de peça, tem que pegar porque senão. Tem peça ali, ó. As peças ali é fundamental, não posso perder.
começo o sabotão, não é muita chance. Aqui, essa daqui é difícil. Tá? Você viu? Yeah.
Thank you.
Sem embaçado. Yes.
me pegou bem mesmo. Você não passa de tela ali no registro. Se você perder aí, você vai ter que voltar tudo do começo. Os braços. A gente tem que atirar lá naquelas dinamites lá, né? Deixa eu catar mais perto. Catar machadinha. Não dá pra você enfrentar os caras de cara assim. Você tem que ser esperto. Não dá, então você tem que dar uma aprimorada para os cursos. Fui na trela e não tá bem no chão. A gente vai ter que pegar um sabadão pra ir lá, pô. Só dá pra um lado só. Não adianta você correr ali pra os caras, você não vai ganhar nada com esse simples machadinho. Aí tem um cara aí. Não sei por aí mesmo. Abaixa, cara. Não, olha, vocês vão pegar isso. Okay.
Бегать отсюда. Aí esses fraquinhos pelas costas. Deixa eu olhar por último. Demorei, ó, tá vendo ali, só tem, ali tem 1 e 13, né? 42. O outro eu demorei 4 horas. Passa aí. 4. Aqui não sei se. Tem que chegar perto dele, ele vai dar aquela guitarrinha dele, aquele grosso puto, já vai bem machadinho, né? Ele pode dar tempo dele reagir. Ele vai fazer aquele furo. Gordão não, gordão ele já vem explodindo em você, né? Tem que mandar a bala meio de longe, né? Uma linha de dinamite. Se ele tá perdendo, daqui a pouquinho ele te vê. No escuro e fogo. Esse aqui é o cenário do chefe, lá, acho que ele é o último. Eu acho.
Она пыталась тебе сказать.
ребенка Бога. Нет. Нет. Нет, все не так. Мир основан на том, что не смог ты. Ты не хотел служить. И потерял это. А потом себя самого потерял. Ты обо мне ничего не знаешь! Мир этого осознанности жрец, и надо уметь подчиняться. Объединяться. Thank you.
Isso é bom, sem barulho, sem som, sem barulho. Elas... Vai vir umas munições, vai dar shot, vai vir um som de... Vai ter... Acertei uma, tinha que acertar o outro. Thank you.
Окей. Nossa senhora. Aí. E que ponto eu quero mandar você? Nossa, cara, não mandou você pra ele. Você chega tarde. E a organização, né, que é a Dima de Mobius, ela... Saiu daquela escuridão lá, né? Aqui é dentro no chão, né? Lili, é tão grande a Deus. É mesmo você? Olha a fé dele. Não, acho que é a fé dele. Já se juntou o cara lá, tá vendo? Lili. Лили! Ну вот и она, твоя дорогая дочь. Ты не этого хотел? Папа? Это все ты виноват. Почему ты меня не спас? Нет, пожалуйста.
Я не смог. Я хотел. Все твои мечты. Месяц мы заберем лилику мира. Когда у меня будет сила ядра, ты станешь по-настоящему свободным. Нет. Пулями меня не остановишь. Когда же ты поймешь это? Ты выстрелил в меня, Себастьян. Зачем? Ладно. Давай-ка выбираться. Себастьян, что с тобой? Ты в порядке? Ты слишком много работаешь. У тебя голова уже кругом идет. Мира? Торрес, где? Я дома. Как я... Existe a casa. Mais fácil. É. Dá uma arrumada aí na rua. Ah, ela tá na cara dele, cara. Tinha ela que pegar, não, será? Рисунки Лили. Господи, осталось ли в ней теперь хоть частичка детского восприятия? Лили? Casa.
Это письмо. Последняя весточка Шкиры. Оно было спрятано в ее документах. Чего угодно. Не удивлен, что она смогла попасть в Мёбиус. Если уж она что взяла в голову, уже не остановится. Не то, что я. Тогда это казалось бредом. Но я должен был ей поверить. Мой милый Себастьян. Мне очень... Она права. Она всегда была права. Теодор использует против меня мое чувство вины. Но в чем я виноват? Это их вина, а не моя. Они забрали у меня все. Не я это начал. Но я это закончу. И не дай бог никому встать на моем пути. Она тебя ищет. Мне жаль, Себастьян. Я пыталась ее спасти, но... Нет. Я стрелял в нее. Рана от пули была неглубокой. Она погибла от ран, полученных в бою с этими тварями. Проклятие. Она не должна была так погибнуть. Она была хорошим солдатом. Она хотела спасти Лили, а теперь сама мертва. Это я виноват. Опять. Нет, Себастьян. Ты не виноват. Не позволяй ему. Ты права. Чёртов ублюдок. Этого он и добивается. Внушает мне чувство вины. Но это он все сделал. Не я. Это он виноват. Ладно. Пора наводить порядок. Мне надо найти Теодора. Это не проблема. Взрыв механизма Лиама сработал как надо. Теодору теперь некуда спрятаться. Вопрос. В смысле? Я сняла крепость, но она... Черт. Думаю, я нашла... Отлично. Давай, пойдем. Она еще не совсем готова. Ладно. Делай, что пойду посмотрю, безопасно ли там, и пришли. Ладно. Еще кое. Еще кое-что, Хоффман.
Прости, Смиральда. Я сделаю все, чтобы твоя смерть не оказалась напрасной. Я пристрелю его, как паршивого пса. Ela não é muito guerreira. Ele é cientista. Com isso você vai chegar até o destino. Sempre observaram para todo mundo. Tem que apertar o A, velho. Isso não vai pegar o A. Tem que ensinar. Bate, bora. Bora, por quê? Você não sei se você usa o cérebro. Tá lá, vem se esse cara tem uma coisa ali. Ah, não tem mais nada, não. Acho que eu peguei o que ele tinha. Tem alguma coisa aí? Está feio na fonte, cara. E aí, se é por aí? Não é por aí, não. Não é por aí. Você vai ter que caçar outra saída. Essa bagunça já tá indo embora. Não é por aí não, você vai perder seu tempo. Eu vim por aqui, cara. É por aí mesmo. Não, tá aumentando, né? É, tá aumentando. Então, mas também não é por aí. Vai sair por onde aí? Tá tudo escuro, pô. Acende a luz. Então... Não, é? Sabe, cara. Procura outros caminhos. Louco esse jogo. Volta lá por lá. Eu gosto de jogo difícil. Mais difícil. Hã? É, se você vai passar, né? Não é, filho. Tá, tem dois sinal. Você tem que entender que tem dois sinal. É por aí, velho. Vai, te embora, meu. Você tem um bom senso. Tem um bom senso pra você, pô. Sim, eu preciso ter um bom senso. Tem duas bolsas. Aí, eu tenho outro caminho. Peraí, deixa eu salvar o fundo aí. É por aí não, Matheus. É por aqui. Acho que ele tá mandando pegar aqui. Não tá? Caraca, oi? Tem que limpar, Matheus. Tem que colher tudo. Bom, se causa um fundo aí no caminho... É por aqui, ó. É por aqui, ó. Sacou, não? É, aí, aqui tá no jogo. Já ele falou que é por aqui. Quando você não sabe o caminho, o que você faz? Você pega e bota o bagulho aqui, ó.
salvamento. O computador. Provavelmente é por aqui. Pra certeza. Deixa eu conseguir voltar aqui nesse computador. Obrigado. Aqui você toma um cafezinho. Que vai renovar o seu mundo. Ah, simples e fácil. Só que não é. Simples, calma. Não, ele vai renovar o seu mundo. Já consegui voltar no meu computador. Bota o tamanho que for. Aqui eu vou dar uma melhorada nos equipamentos. Aí você volta. Aí você vai voltar lá no esquema lá. Não deixa mais de nada. Aqui também não. Só em cima. Aqui. Aqui. Opa. Aqui. Aqui. Isso aqui eu não estou conseguindo mexer por aí, né? As peças. Aqui eu tô com o fuzil, né? Acabou de pegar ele, não vai ter peça pra ele. Еще кое-что, Хоффман. Да. Теодор манипулирует. Это на него. А здесь? Он меня там. И там. Я готов сбросить вызов. Да. Откуда ты тогда? Я... Эсмеральда была бы жива, если бы стала здесь спасать. Не... Она ходила в толку. Эсмеральда. С тех пор ее домой или... Что? Прости ее, Себастьян. Где уже? Я не была бы история. Она пош... Он сам и тень, он... Manda ele pra cá, ó. Sacou? Pra lá, só que eu não consigo chegar lá. Eu acho que tem que fazer os caras aqui. Acho que é por aqui. Ah, mais direito, vai. Não sei, acho que é 29. Acho que é por ali, né? Vai por aqui. Rédea de... Se lá mesmo, você pega.
Agora que ele cansa. Quem tem de almoçar hoje? Tem ninguém. Vamos só ver. Это и впрямь крепость. Что там происходит, Себастьян? Стэн просто в разнос пошла. Она как будто еще больше дестабилизировалась. Ты и половины не знаешь. То есть с этим как-то связан? Я бы не стал ничего делать просто так. Я покончу с этим раз и навсегда. Я спасу Лили. И на этот раз у меня есть все, что нужно. Удачи, Себастьян. И держи меня в курсе, ладно? Мне нужно знать, что там происходит, чтобы иметь возможность снова тебе помочь. Ты меня понял? Да. Буду на связи. Он победит нас! Ele tá queimando todos os colegas dele. Thank you.
многие женщины могли себе поплатить твое тело! Thank you.
Ты убежишь от нас! Прими его пламя! Thank you.